Round 1. Fight! Mais uma luta aqui então. Mr. Games Andrei contra o Roberto. Como vai ser essa luta? Karim contra quem? Chore no e-camp, vamos ver se o Andrei vai ser esperto. Pelo visto, o Roberto gosta de levantar dando chore. Bomba de zap de Andrei. Adotou o Roberto no canto. Saiu bem o Roberto. Parei dessa luta. Roberto aí, parece um desculpa. Esse é o segundo round. Vamos lá. O André vai ter paciência, mano. Começa bem disputado, o Andrei vai ter uma boa leitura. Ele tem 13 anos de idade. Jogador da Mr. Games, ponte aérea, cara. Leve, vai tocando o Roberto no canto. Chore no campo. Vamos ver agora. Agora o Andrei deve usar o CA. Round 1. Fight! Início da segunda luta agora. Roberto pulando bastante. Direto para a terceira luta. Marcelo Vignoli. Pararam os jogadores.
Body wins.